Hello! Eu sou a Tereza Bujocas, fonoaudióloga e mentora da The Emergent House. Vamos treinar o fonema T em inglês? O fonema T em inglês é parecido, a forma como a gente fala em inglês e em português não é muito diferente, mas depende de onde o T está na palavra em inglês. Então o T, vou até usar o meu nome como exemplo, Tereza, né? O T. Então é um som limpo em inglês, tanto no começo de uma palavra como Tereza, ou em inglês teacher, que a gente faz t, mas no final das palavras também é um som limpo. Então, por exemplo, hat, eat. Então, t. Vamos repetir aqui comigo? T. Você vai encostar a ponta da sua língua atrás da sua arcada superior aqui da boca. T. Então, teacher, né? Teacher. Ele é um som limpo, é diferente da gente falar, por exemplo, eat, que é comer, e eat, né? A gente tem a tendência de colocar esse ti no final de palavras com T, ou de sílabas que terminam com T em inglês, tá? Mas esse T em inglês no final de palavras ou no final de sílabas tem um som limpo, bem limpo. Vamos comparar duas palavras, ó, each, eat. Each em inglês é cada e eat é comer. Então fala comigo. Each, eat. Percebe a diferença? T. Vamos repetir de novo? T. Each, eat. Vamos fazer mais uma? Hatch. Hatch é diferente de hat. Hatch. Então quando termina com T, a gente quer fazer esse som bem limpinho, hat. Vamos mais um exemplo. Porch, port. Porch, port. Então, a gente quer deixar sem esse chiadinho no final, ok? Então, vamos treinar mais comigo algumas outras palavras que terminam com o T em inglês. Então, repete aqui comigo. Admit, crust, pit, eat, hat, port. Awesome! Então agora com você. Treina essas palavras que terminam com som de T, alright? See you next time. Te vejo na próxima. Bye bye.